nome é Luiz Eduardo. Não me conhece, mas para aquele que me conhece, que pode ter conhecimento. Uma porrada de chave. All the warmth in your eyes swept me into your arms. Was it love or fear of the cold that led us through the night? For every kiss, your beauty trumped my doubt. Esse é deles. Ele acabou de dizer que o outro tá atrás da cama. Cadê? Não, eu vou entrar. Tem inveja, então. Supere aquela pessoa. Mas nunca seja mesquinho a ponto. Ah, aquele outro artista é ótimo. Não, é um ótimo cartunista. Assim como você é um ótimo desenho, um ótimo quadrinho, um lugar. Detalhes, dois dos caras dessa banda são professores. O alemão, que é conhecido também como Carlos. Ele é o baixista da banda e o guitarrista que é o Leandro. Além disso, tem um quadro aqui que é o Rodrigo. Também vocês estão vendo aí um dos livros dele. E uma das coisas que eu gostaria de falar é que vocês pensam. Agora eu me senti ainda no Negrinho. Está sentindo contrações? Não, cara, faz pouco tempo. Cadê a barriguinha? Está de quantos meses? Coisa nojenta. Aqui não tem pra ter o quê? Eu tenho aula na Recicla. Então aí, mano. Olha o gato, né? Pessoal, presta atenção. Mas na verdade, é somente um. A gente não pode alugar nossos sonhos em cima da pessoa da luta. Feito pai. Não tô conseguindo, caramba. Tem que fazer algo direito.